Fala aí, gente, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de Dragon Ball Z. Dessa vez eu vou falar sobre a raça guerreira dos Saiyajins. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Bom, vamos começar pela a história, né? Os Saiyajins são a raça guerreira do antigo planeta Planta, né? Que eles dividiam com os Tsufurudins, no qual os dois eles viviam lutando, né, em guerra, quase que eles não se entendiam bem. E também porque os Saiyajins queriam conquistar o planeta só para eles. Que os Tsufurudins eram conhecidos pelas suas tecnologias. Aí tipo, se os Saiyajins ganhassem, eles ficavam com o planeta e as tecnologias dele e tudo, né? Aí foi isso que eles fizeram e ganharam. Aí eles dominaram o planeta e chamaram ele de Vegeta, que era o nome do rei Vegeta, que era o governante deles daquele tempo. Aí eles começaram a trabalhar como mercenários para o grande Freeza, né? Porém, rumores dizem que o Freeza destruiu o planeta por causa dele tinha medo da lenda sobre o lendário Saiyajin, né? Aí ele foi e destruiu lá o planeta dele, só que a verdade é que ele destruiu por causa que o deus da destruição, Bills, que mandou ele destruir, né? Por que ele não suportava o rei Vegeta e o Saiyajin, essas coisas. Ele mandou destruir o planeta Vegeta. E só alguns Saiyajins sobreviveram, né? Que foi o Goku, o Broly, o Vegeta, né? O príncipe Vegeta, que é o filho do rei. Aí agora os Saiyajins estão aí, né? Pelos seus planetas, vivendo e lutando, ficando mais fácil, né? Mas vamos falar agora sobre os costumes deles. Os Saiyajins, eles têm um hábito de lutar muito. Eles gostam muito de lutar. Eles não param, são viciados mesmo em luta. E eles usam uma roupa meio que romana, assim. Mas depois que trabalham pro Freeza, começaram a usar umas roupas mais tecnológicas, né? Aqueles rastreadores, né? Pra poder ver o poder de luta do adversário. Ah, é de mais de 8 mil! O principal costume deles são treinar, né? Eles gostam muito de treinar pra ficar mais forte. No qual eles treinam desde pequeno, né? Eles ficam lá olhando os Saiyajins pequenos pra ver se eles têm potencial ou não. Aí se ele não tiver potencial, eles mandam os Saiyajins pra outros planetas, né? Pra poder dominá-los. Só que, tipo, os Saiyajins tem 3 níveis, né? Que são os Saiyajins de baixo nível, que são os Saiyajins, né, que não tem muito potencial pra luta, essas coisas. Aí são mandados pra outro planeta. Aí tem o Mahoman, né, o de nível médio, né, que nem é tão forte, nem tão fraco. E o de alto nível, que é tipo o Vegeta, o pai dele, o Broly, né, que eles têm um nível muito bom e aprendem técnicas super poderosas pra ficar bem mais sós e são muito bons em luta e essas coisas, né. Esses são os 3 tipos de Saiyajins. Agora as características deles. Os Saiyajins, eles aparentam ser humanos, normais, né? Só que eles têm rabo, né? Que esse rabo ajuda os Saiyajins pequenos a se equilibrar, né? Só que os Saiyajins de alto nível, eles treinam, né, pra isso, pra perder a dependência do rabo, né? Aí os Saiyajins, ele tem cabelos grandes, né? Bem grandes mesmo, que eles nunca mudam, né? O tempo vai passando e os cabelos dele continuam mesmo, né? Tipo, o Goku tem esse cabelo aqui desde criança e vai continuar tendo pelo resto da vida dele. Mas essas características não são dadas por meios Saiyajins, como Gohan, Goten, Trunks, né? E os Saiyajins também, eles envelhecem pouco, né? Eles envelhecem devagar. Eles têm uma juventude grande, né? Por causa que eles têm muita vontade de lutar, essa vontade que eles têm de ficar mais forte. É isso que faz com que eles envelheçam devagar. E agora vamos falar sobre o mais interessante deles, que são os poderes, né? Os Saiyajins têm poderes incríveis, né? São melhores do que quase todas as espécies de Dragon Ball. Mas, tipo assim, os Saiyajins têm super força, né? Também tem velocidade, agilidade e grande defesa, né? E também pode disparar ataques de ki, né? Os famosos Ki Blasts. Mas eles treinam, né, para poder fazer grandes técnicas, tipo o Vegeta, que aprendeu a fazer o Galick Gun,
o próprio Kamehameha do Goku, essas coisas, né? E também tem uma habilidade que eu acho bem interessante, que é tipo assim, se um Saiyajin for machucado, aí ele se recuperar de algum jeito, aí ele fica mais forte. Tipo assim, o Freeza tá lá, saraivando o soco no Vegeta, né? Aí ele fica fraco lá, sai sangue, quebra osso, quebra tudo lá, as pernas dele, quebra tudo, né? Aí ele come uma semente dos deuses e se recupera e fica novo em folha, aí fica mais forte, né? Entenderam? Aí é uma habilidade bem interessante dos Saiyajins, de se machucar, depois recuperar e ficar mais forte. E agora vamos falar sobre as transformações, né? Que é um outro tipo de poder deles. Primeiro tem a transformação do Ozaru, que é... Essa transformação só é possível se o Saiyajin tiver rabo. Aí o Saiyajin, ele, quando vê a lua cheia, ele consegue se transformar no Ozaru, que é um macaco gigante que, se eu não me engano, é 10 vezes maior que o Saiyajin normal, no qual ele tem um poder destrutivo muito grande. Ele pode disparar rajadas de ki pela boca e destruir um planeta inteiro e dominá-lo, né? Que era isso que um Saiyajin devia fazer, um Saiyajin de baixo nível deveria fazer quando conquistasse algum planeta. Que era o que Goku ia fazendo, mas se ele não tivesse batido a cabeça, ele ia dominar o planeta todo, o planeta Terra, né? E o Goku mostrou no Dragon Ball GT ter uma transformação que supera essa transformação do Ozaru, né? Que é o Ozaru Dourado. Ele meio que é um Ozaru Super Saiyajin, né? Ele tem mais fúria e mais insanidade, né? O Goku fica mais insano quando se transforma nele. Porque, tipo assim, ele é um Saiyajin de baixo nível, né? Então, ele não consegue controlar. Só que, tipo, o Vegeta, ele consegue. Para que o Saiyajin de alto nível, eles treinam para poder controlar o Ozaru, né? Manter consciência quando se transforma nele. Agora vamos falar sobre a transformação de Super Saiyajin, né? Primeiro tem o Super Saiyajin Fake, né? Super Saiyajin Falso. Ele é uma transformação que o Goku alcançou no filme do Goku, o Super Saiyajin, né? Qual é uma transformação parecida com o Kaioken, né? Fica com o Ki vermelho, essas coisas. E tem a metade do poder de um Super Saiyajin convencional, mas não é tão útil assim, não, né? Já o Super Saiyajin Nível 1, né? Que é o Super Saiyajin verdadeiro, é o que o Goku transformou lá na saga Freeza, depois que o Freeza matou o Kuririn. No caso da transformação, o Goku fica com os cabelos louros e assim pra cima, né? Diferente dele, que é bagunçadão, né? Aí todas as suas habilidades são aumentadas, né? Ele fica mais forte, veloz, mais ágil e tudo fica aumentado, né? É uma transformação bem OP, ajuda muito. E se você dominar ela por completo, pode se transformar no Ultra Super Saiyajin, né? Que é vou transformar o Super Vegeta e o Super Trunks, né? Eles ficam bem fortões, né? Bodybuilders. E o cabelo fica maior, só que o ruim dessa transformação é que, mesmo você ficando muito forte, sua velocidade diminui, né? Como mostra na saga do Freeza, que o Vegeta e o Trunks conseguiram ela treinando lá na sala do tempo, né? Aí ele sai de lá, aí foi lutar contra o Cell, aí eles têm uma desvantagem da velocidade. E no final da saga Cell, o Gohan mostrou a transformação de Super Saiyajin Nível 2, que é uma transformação que supera os poderes do Super Saiyajin. Essa transformação, o usuário fica com o cabelo mais espetado, né? Não diferencia muito do Super Saiyajin convencional, mas ele fica mais forte ainda, bem mais forte. E também que o músculo ele fica um pouquinho maior, né? Quando está transformado. Os Saiyajins, os meios Saiyajins também tem uma transformação chamada Super Saiyajin Rage, né? Que é uma transformação não é tão diferente assim, não, né? Mas é uma transformação característica dos meios Saiyajin, né? Tipo o Trunks, o Gohan, né? Que são meios Saiyajins. O Super Saiyajin Nível 3 é uma transformação alcançada pelo Goku quando ele estava morto, né? Lá na saga do Majin Buu. É uma transformação que, tipo, ela gasta muita energia, porém é muito forte. O Goku fica com os cabelos longos, né? E a sobrancelha dele muda. Ah, e uma coisa que eu esqueci de falar aqui, a Iri do olho, quando tá transformando em todo tipo de Super Saiyajin, fica com... A Iri do olho fica meio verde e azulado, tá ligado?
E tipo, é como eu disse, né? O Super Saiyajin 3 é muito forte, muito poderoso, mas gasta muita energia, né? E por isso que o Goku não usa sempre, né? E o Gotenks, que é a fusão do Goten com o Trunks, conseguiu se transformar, né? Só de olhar, né? Pro Goku transformado. O Super Saiyajin nível 4 é uma transformação alcançada apenas no universo Dragon Ball GT, né? Que não é canônico às outras séries do Z e do Super, pelo menos não no Super, né? Porque é uma continuação do Z e tira tudo do GT. No caso, essa transformação do Super Saiyajin nível 4 é uma transformação bem forte mesmo, né? Supera os poderes do Super Saiyajin nível 3, é claro, e tipo, é uma transformação toda diferentona, né? Ele não fica louro, fica com o cabelo assim grandão e preto, também fica com um negócio vermelho aqui, né? E essa transformação provavelmente só pode ser alcançada por Saiyajins. Com puro, né? Tipo Goku e o Vegeta, pois eles têm rabo, né? E tudo, aí só eles dois conseguem se transformar. É tipo uma transformação especial em Deus, né? Que eu vou falar daqui a pouco. Que só Saiyajins puros provavelmente conseguem se transformar. Então, essa transformação do 4 é meio parecida. Agora, a transformação especial em Deus, né? Que eu vou falar agora mesmo. É uma transformação que é alcançada por um ritual. Que ela precisa de 6 Saiyajin, né? 5 para passar a energia e o 1 para receber. No qual é assim, eles dão a mão lá, né? Aí eles colocam a mão assim no Saiyajin que vai receber. Aí eles meio que passam a energia do coração, se eu não me engano, pro outro Saiyajin, né? O Saiyajin que tá recebendo. Aí, né, eles transformam lá no Super Saiyajin, aí fica voando lá, aí acontece várias coisas, né? Tipo, o clima muda, aí várias coisas, até o Saiyajin conseguir se transformar em Deus Super Saiyajin, qual fica muito mais forte no nível de Deus da Destruição, né? E o cabelo dele fica meio vermelho, rosa, uma coisa assim, e o olho dele também, a mesma coisa, além dele, segundo a Teach, ele fica um pouquinho mais novo, ele aparenta estar mais novo. Agora a transformação do Deus do Super Saiyajin, Deus Super Saiyajin ou Super Saiyajin Blue. Transformação, uma das transformações mais poderosas até agora, né? Que o Goku ou o Vegeta, os dois se transformam nela, e pois provavelmente só Saiyajins puros podem se transformar, e fica com o cabelo azul e os olhos, né? Com a transformação que, assim como as outras, aumenta o poder e ela é alcançada na saga do Freeza Dourado. Também tem o Super Saiyajin Lendário, que é a transformação do Broly, também da Kali, né, que é a Saiyajin do universo 6. No qual, quando ambos se transformam, né, eles meio que tem um problema emocional, essas coisas, né, estresse, essas coisas. Aí ele se transforma, ele fica bem poderoso mesmo, fica muito forte, tipo, na sua forma normal, nem aparenta ser tão forte, ele é meio fraco, mas quando ele se transforma, ele fica muito forte, e o que fica meio verde, e o cabelo grande, ele fica insano, né? Como o Broly no filme, né? Fica com raiva do Goku, né? E a Kali, né? Atualmente, né? No Torneio do Poder, ela fica com raiva do Goku também, aí fica falando, Son Goku, fica só falando isso, né? Usando todo o poder dela, conseguiu derrotar, conseguiu dar uma P no Goku, transformado Super Saiyajin Blue, né? Mas tipo assim, antes a transformação Super Saiyajin era uma transformação muito difícil de conseguir, porque ninguém sabia a fórmula. Aí o Goku descobriu, né, que é raiva. Aí tipo, qualquer um podia se transformar depois disso, né? Assim, tinha aquele treino todo, essas coisas, né? Tipo, o Vegeta demorou muito pra ele conseguir, o Gohan também, mas tipo, o Trunks e o Goten não, né? Eles transformar na boa. E no Dragon Ball Super mostrar isso também, né? A Cowlife e a Kaula, elas conseguiram se transformar na boa, né? Ligeiro, só colocando tipo energia nas costas e se transformando. E provavelmente elas podem transformar Super Saiyajin 3, né? Que ela, pelo menos a Cowlife, né? Ela conseguiu dominar o Super Saiyajin, o Ultra, e provavelmente vai dominar o 2, aí transforma no 3 e provavelmente vai se transformar no Blue também, né? Só que eu acho que tem que treinar um pouquinho. Imagina aí se o Ben se encontrasse com o Saiyajin e colocasse o DNA dele no Omnitrix, hein? Como seria, hein? O Ben na forma de Saiyajin? Se vocês quiserem, eu faço uma teoria sobre isso.
mas só vocês colocarem nos comentários e deixar aquele like, se inscreve no canal se ainda não foi inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, acione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Beleza? Então é isso, falou e tchau!